Aqui temos um combustível com água em excesso para podermos visualizar o efeito do DX Fuel. Quando adicionamos DX Fuel ao combustível contaminado, podemos visualizar o seu efeito imediatamente. O DX Fuel elimina 100% da água presente no combustível. Todo combustível comercializado nacionalmente contém água. A concentração de água pode aumentar seu percentual já existente por contaminação ou até mesmo por condensação do tanque. A fórmula exclusiva do DX Fuel consegue encapsular a água que está presente no combustível, separando suas moléculas, eliminando o oxigênio e preservando o hidrogênio, que potencializa a queima do combustível que foi purificado. Combustível puro significa maior potência e economia. Dificuldades na partida? Aqui temos um combustível com borra e depósitos na parede do tubo de ensaio, simulando o que pode estar acontecendo no tanque do seu carro. Ao aplicarmos DX Fuel, notamos a limpeza imediata do combustível. Após 2 minutos de agitação, verificamos a total dissolução da sujeira que estava emplacada, simulando assim o movimento do veículo. O inevitável contato dos componentes do combustível com a água presente no mesmo é responsável pela formação de borras e depósitos nos tanques e sistemas, ocasionando falhas, entupimentos e mau funcionamento dos veículos. A fórmula exclusiva do DX Fuel consegue limpar e dissolver essas borras, eliminando-as na queima do combustível, sem entupir os bicos. Combustível limpo significa menos manutenção e maior vida útil do sistema. Fumaça. Aqui temos 2 amostras de combustível comum. Ao aplicarmos DX Fuel sobre uma delas, verificamos a eliminação total da fumaça preta e a estabilização da chama. Podemos constatar a diferença na carbonização do combustível comum e do combustível tratado com DX Fuel. Quando adicionamos DX Fuel ao combustível, ele começa a agir imediatamente, eliminando a água presente no mesmo. Por onde o combustível otimizado com DX Fuel passar, todas as paredes do sistema estarão sendo limpas. Ao chegar ao sistema de injeção, além de injetar combustível puro, é feita a limpeza e descarbonização de toda e qualquer impureza existente. Com o sistema totalmente limpo e o combustível puro, melhora a queima, aumentando a potência, reduzindo o consumo e eliminando qualquer fumaça preta que o escapamento poderia soltar. Combustível otimizado com DX Fuel significa descarbonização e menos poluição. Sinta desde a primeira aplicação do DX Fuel a economia no consumo de combustível, a eliminação de fumaça preta e poluentes, além do aumento da potência do motor. Achei super interessante, usei por curiosidade e gostei. Em breve vou trazer uma novidade para vocês sobre isso aqui, galera, para que vocês possam usufruir da melhor maneira também, certo? Então, valeu a pena sim ou não? Sim, valeu, gostei muito, o produto é bom. Recomendo que vocês usem, ainda mais aqui que nós temos combustível ruim pra caramba, misturado pra caramba. Não é de boa qualidade o nosso combustível, infelizmente, né? Então é bom a gente estar se prevenindo. Isso aqui também, se deixa o combustível melhor, provavelmente, né, logicamente, vai aumentar a vida útil do motor. Bom, galera, é isso aí. Eu fico por aqui. E aí, pessoal, beleza? Sejam bem-vindos ao canal de vídeos da Super Máquina, o seu canal de mecânica no YouTube. Hoje eu estou aqui, pessoal, para fazer um teste num produto, nesse produto aqui, que é o DX Fuel, tá? É um produto que promete quebrar as moléculas de água
tá? E transformar essas moléculas em hidrogênio. E com isso, ele remove toda a água que tem no combustível. É determinado um percentual de água em toda a gasolina. E isso eu vou mostrar para vocês aqui no teste que eu vou fazer aqui agora. A quantidade de água que tem no combustível é uma coisa absurda. É uma coisa que a gente compra no posto, mas você está comprando ali 70% de combustível e 30% de água. Tá? Nós vamos fazer esse teste aqui agora com esse produto. Tá? É um produto que o pessoal trouxe aqui para mim. Tá? Eu, sinceramente, eu fiquei até assustado com o resultado do produto e pedi o pessoal a amostra para mim poder fazer um teste aqui. Vou fazer esse primeiro teste aqui nessa bancada aqui, que é no escritório aqui. Vou fazer esse primeiro teste para poder mostrar aí para o pessoal. E depois a gente vai fazer um teste no carro para ver se vai trazer economia, para ver se esse teste vai trazer desempenho para o veículo. E uma coisa fundamental que eles falaram que pode, que vai acontecer, né? É a limpeza da câmara de explosão, tá? Então o que, que vai acontecer? Após esse teste que eu vou fazer aqui para todos verem, nós vamos lá para o Corsinha da oficina, vamos remover todas as velas dele, vão entrar com a sonda endoscópica, vamos fazer a filmagem lá dentro da câmara de explosão para ver como que está a carbonização do cilindro. Tá? Após ver a carbonização dos quatro cilindros, nós vamos encher o tanque desse carro e vamos adicionar o produto Promete. Deixa eu ver aqui, com 40 ml, não sei se vai dar para ver aqui, ó, com 40 ml o produto Promete tratar um tanque de combustível, quebrar aquelas moléculas de água e tornar ela hidrogênio. O que acontece? A partir do momento que a água sai do sistema, a gasolina vai ficar pura. Tá? E o rapaz fez o teste comigo aqui, eu realmente fiquei assustado, mas eu preciso fazer esse teste aqui no dia a dia para poder ver se realmente o produto vai funcionar, se não vai, entendeu? E primeiro aqui eu quero mostrar para vocês aqui o teste que foi feito aqui comigo aqui, que realmente eu fiquei assustado, tá? Na sequência aí vocês vão acompanhar o teste. Bom, pessoal, eu tenho um pequeno frasco aqui, tá? Esse frasco é que eu vou usar para fazer uma amostra, para fazer um teste em pequena escala. Nós vamos simular o tanque aqui, né, de combustível, só que vamos fazer em uma pequena escala. Vamos fazer mais ou menos até aqui de combustível. Já tem aqui o combustível, tá? Combustível comprado no Poço Marco, aqui em Contagem. Eu vou adicionar esse combustível aqui, tá? Mas para ver essa reação, eu vou colocar aqui, eu tenho uma seringa aqui, ó. Vou colocar 1 ml de água aqui nesse reservatório aqui. Eu já tô com a água aqui. Ó. Como vocês podem ver, tem menos de 1 ml de água, ó. Então, eu vou adicionar aqui no frasco. Olha aqui. Uma pontinha de nada de água. Aí o que acontece? Essa água vai servir para poder agitar e fazer com que a água que tem no combustível se una com ela. Tá? Agora eu vou colocar aqui o combustível, a gasolina. Isso. Olha o tanto de combustível que eu coloquei. Vamos lá, pessoal. A rolha deu um probleminha aqui, eu tive que dar um jeito nela. Já adicionei aqui o combustível aqui dentro e vou simular o tanque, tá? Como se estivesse em movimento. Agora a gente vai achar o percentual de água que tem aqui nesse sistema. É só aguardar um instantinho que a água está começando a se formar.
as moléculas de água, né? Daqui a pouco a água vai ficar por baixo, como o petróleo é mais leve, e o petróleo vai ficar por cima. Olha, já está começando a formar a borra. Vocês lembram que eu tinha colocado mais ou menos 1 ml de água só para poder agitar as moléculas de água? Olha a quantidade de água. E não para, de descer água. Entendeu? Esse é o combustível que você compra no posto. Tá? É, nenhum combustível, ele vem puro. Tá? O combustível já vem diluído com álcool. Álcool contém água. E essa proporção é o que a gente está vendo aqui. Ó. Olha a quantidade. Está mais ou menos aqui em torno de uns 30% de água. Mais ou menos isso, né? Tá, agora o que, que eu quero mostrar aqui para vocês? É o seguinte, o poder desse produto aqui, ó, que é o Dextrofluor. O Dextrofluor, eu vou colocar algumas gotas aqui dentro, tá? E ele vai tratar, ele vai encapsular a água, tá? E vai quebrar as moléculas da água, tornando ela hidrogênio, tá? E o hidrogênio vai evaporar, vai ficar nessa parte aqui e vai ficar apenas o combustível puro, tá? Não vai ficar nenhuma molécula de água aqui nesse frasco, tá? Vamos lá, vou tirar a tampa aqui. Não, mas primeiro eu vou tirar aqui. Eu acho que 2 ml aqui, eu acho que é o suficiente do Dextrofluor. Vamos lá. Seringa tá vazia. Agora eu vou tirar aqui 2 ml e vamos ver se é o suficiente. Porque eu tô fazendo isso aqui sem percentual, entendeu? Mas o fabricante de produto recomenda 40 ml para um tanque de 50 litros ou 45 litros. Bom, pessoal, já tirei aqui um pouquinho mais de 2 ml, tá? Do produto. Vamos ver aqui se vai dar para ver melhor. Ó, um pouquinho mais de 2 ml. Vou deixar aqui em cima. O combustível com água está aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou retirar aqui a tampa, tá? E vou adicionar o produto aqui dentro. E o que, que vai acontecer? Eu vou tampar o recipiente e vou simular o andar do carro, que é o carro andando, o tanque fica balançando assim, normal. Então, o que acontece? No andar do carro, automaticamente o Dextrofluor vai quebrar as moléculas de água e vai transformar em hidrogênio, tá? E com isso, olha aqui o que a gente tem. Toda a água que tinha aqui, o Dextrofluor quebrou as moléculas delas, transformando ela em hidrogênio, tá? E o combustível ficando puro, tá? Tá um combustível 100%, um combustível puro. É uma coisa que quando fizeram o teste comigo aqui, eu sinceramente não acreditei, tá? Porque como é que pode um produto fazer isso, tá? Mas a explicação que foi dada foi isso, que o produto ele quebra as moléculas de água, transformando ela em hidrogênio, quer dizer, ela não existe mais e vira um gás, tá? E a gasolina vai ser 100% aproveitada. E o que que acontece? Vai trazer melhoria,
trazendo potência para o veículo, ele também vai ganhar economia. Beleza então, pessoal? Obrigado, pessoal. Fique com Deus. Até a próxima. Não se esqueçam de se inscrever no canal.